canal Ana Gibi Consultora. E hoje eu vou estar falando aqui, ó, desta fragrância da Natura. Gente, é o Luna Absoluta. Então vamos lá. Olha aqui, vou mostrar um pouquinho do frasco e da caixinha. Olha que caixa linda, gente. É o chipre moderado. Coisa mais linda, não sei se dá pra ver. Ela reflete aqui, tá vendo? Ela reflete, coisa mais linda. E a embalagem, gente. Então, gente, vou falar um pouquinho das notas, tá? Desse perfume aqui, que ele foi um lançamento em 2020, tá? Então, as notas de topo são framboesa, romã, bergamota e pera. Notas de coração, orquídea, rosa, folha de violeta. Por isso que ele tem esse... Ai, gente, esse toque maravilhoso. Jasmim egípcio e jasmim. Notas de fundo são doces. Patchouli e patchouli indonésia, cedro, almisca e cachmorran. Assim, eu estou completamente apaixonada por ele, porque é uma fragrância... Na minha pele ficou bem docinha mesmo. Ficou bem docinha na minha pele. Eu amei. Amei, de fato. E eu acho assim uma fragrância bem noite, sabe? Aquela fragrância assim pra você... Evento especial, ocasião especial. Então, se você quer arrasar numa ocasião especial, é esse aqui. Eu estou apaixonada, apaixonada por tudo. Pela embalagem, pela fragrância, por como ele, né, ressaltou na minha pele, né? Amei mesmo, de paixão, gente. Então, assim, fica aí a minha sugestão de Luna Absoluta, tá? Perfuminho da Natura pra você arrasar aí. Super perfume, super feminino, sexy, tá bom? Vai deixar você poderosa, tá bom? Então é isso, meninas. Beijos e até mais.